que é ser uma nova criatura? É alguém que foi regenerado, que foi justificado, que o velho homem morreu, que as velhas coisas passaram. Um estilo de vida ficou para trás, um padrão, uma mentalidade. Porque agora você encontrou em Jesus esse novo e vivo caminho. Uma outra mentalidade, um outro estilo de vida, uma forma mais elevada de viver. Uma vida onde a desesperança não faz parte, nem o fracasso, a derrota não anda mais com você. As palavras, elas mudam, porque uma pessoa que foi lavada, quando você lava algo, ela foi lavada pelo sangue de Jesus. As suas roupas são branqueadas, não tem nada que clareia mais do que o sangue de Jesus.